Oi, gente, bom dia. Eu sou Priscila Mazenotti, chefe de reportagem da Rádio Nacional. E a gente continua acompanhando a situação da Venezuela. Pelo menos 7 oficiais das Forças Armadas desertaram nos últimos dias e entraram aqui no Brasil. Do lado venezuelano da fronteira, dezenas de brasileiros aguardam o momento de retornar ao país. O Grupo de Lima se reuniu ontem e descartou uma intervenção militar na Venezuela e defendeu eleições gerais. Aqui em Brasília, o presidente Jair Bolsonaro comanda, no fim do dia, no Palácio do Planalto, uma reunião com líderes do Congresso Nacional. Foram convidados parlamentares da base aliada e da oposição para discutir reforma da Previdência. Aliás, a instalação da CCJ, a Comissão de Constituição e Justiça da Câmara, prometida para hoje, vai ficar mesmo para depois do Carnaval. Com isso, o início da análise da reforma da Previdência na Casa vai ocorrer somente a partir do dia 12 de março. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, disse que o atraso vai permitir a articulação política. E a gente tem também Mega Sena, que deve pagar hoje um prêmio de 43 milhões de reais. Vem com a gente no Nacional em Forma, de hora em hora. Repórter Nacional, daqui um pouco, ao meio-dia. E na Agência Brasil, o site é o agenciabrasil.com.br, na TV Brasil. E aqui no EBC na Rede, uma boa terça-feira a todos.